aspecto fundamental de que nós chegamos à maioridade institucional. Não significa que o processo de transformação institucional da Unicamp termine hoje. Significa, sim, que nós acabamos um arcabouço de permanente transformação da universidade, que haverá de conduzir não só a permanência, mas também a transformação daqui para frente. É um momento importante porque evoco anos atrás, quando ainda ocupava a presidência da nossa associação de docentes, o professor Eliezer Rizzo chegava do exterior e eu lhe encarregava a coordenação de uma comissão para estudar a institucionalização da universidade. Lembro também o momento em que o professor Pinotti, assumindo a reitoria da universidade, me convidava para assessorá-lo na assessoria de desenvolvimento universitário, com uma das tarefas de conduzir, de levar adiante o processo de institucionalização. Lembro bem que no dia em que nós nos reunimos pela primeira vez e que definimos não só a criação da assessoria, como as tarefas da assessoria, eu iniciei a elaboração de um documento que chamava Notas Básicas para o Desenvolvimento da Unicamp, que colocava por um lado a necessidade de maior interdisciplinaridade dentro da universidade, propunha a criação dos núcleos interdisciplinares, e por outro lado, colocava como etapas do processo de institucionalização sucessivas, em primeiro lugar, a redefinição da carreira docente, viabilizando a realização dos concursos, especialmente de docente e depois de professor titular, a redefinição da estrutura das congregações e a redefinição e instalação do Conselho Universitário. Tive, durante aqueles primeiros 2 anos da gestão do professor Pinotti, a grande satisfação de poder trabalhar com o apoio total e poder colaborar na sua gestão justamente nesse aspecto que me parece um dos mais marcantes do seu período dentro da universidade. O de haver dado os passos significativos, no sentido de criar os mecanismos que, longe de amarrar a universidade numa camisa de força, significam exatamente o contrário. Significam a criação dos mecanismos de transformação da universidade, de permanente transformação, de permanente reflexão. Gostaria de destacar, nas colocações que o professor Pinotti acaba de fazer, justamente o compromisso externo da universidade, o compromisso social da universidade, o compromisso da universidade com a sociedade. E por isso nós temos dentro deste Conselho não apenas os representantes da comunidade interna, mas temos também 6 representantes externos à universidade, nomeados por instituições da sociedade civil que representam parcelas significativas da comunidade externa à universidade. Tivemos as palavras dos representantes da Fiesp, que foram exatamente nesse sentido e muito oportunas, mostrando a vontade dos empresários do relacionamento com a universidade. Temos, talvez por primeira vez, numa universidade brasileira, representantes dos sindicatos, com assento no Conselho, porque entendemos também que é fundamental termos aqui, ainda que de forma parcial, a voz dos trabalhadores para que a universidade caminhe no sentido da sua democratização, tal como expressou o nosso ex-reitor na sua colocação. Temos também os representantes da comunidade científica externa à universidade,
que certamente nos ajudarão a levar adiante um processo de intercâmbio e de permanente avaliação da universidade. E temos, finalmente, dois representantes do poder político. Dois representantes das autoridades eleitas para governar o Estado e o município e que, portanto, expressarão, neste conselho também, de alguma forma, a voz do conjunto da comunidade deste Estado e desta cidade. Esse processo de permanência e transformação que o Conselho Universitário haverá de conduzir ao longo dos próximos anos deve justamente estar orientado ao cumprimento do papel social da universidade, ao cumprimento do seu papel de vanguarda na pesquisa científica e tecnológica necessária ao desenvolvimento do país. E, portanto, a universidade deve, sim, vincular-se às entidades governamentais, empresariais, sociais, políticas, que têm a responsabilidade de levar à prática os conhecimentos técnicos e científicos que forem aqui desenvolvidos. Isto não significa atrelar a universidade ao governo ou atrelar a universidade ao sistema econômico, porque junto com isso, a universidade não pode perder o seu papel crítico. A sua contribuição social crítica do desenvolvimento da sociedade é igualmente importante. E nesta ambivalência, nesta relação dialética entre contribuir ao desenvolvimento social e criticar o próprio desenvolvimento social, é que nós devemos buscar os caminhos para o desenvolvimento futuro da universidade. Nesta ambivalência que se nós poderemos de alguma forma enquadrar todas as ações da universidade, as ações de pesquisa, as ações de ensino, as ações de extensão, as ações de prestação de serviços. Todas elas devem estar emolduradas por esta dupla perspectiva, contribuir e criticar. Eu tenho certeza de que este conselho, com a participação de todos os segmentos da comunidade interna, e com a participação de parcelas importantes da comunidade externa à universidade, haverá de conduzir esta instituição, haverá de conduzir a nossa Universidade Estadual de Campinas no caminho sonhado pelos nossos maiores, pelos nossos fundadores, no caminho da nossa tradição de 20 anos, no caminho de uma vinculação e de uma contribuição efetiva ao desenvolvimento do país e num caminho de independência perante o governo, perante a sociedade, de crítica da mesma sociedade que marcou tão profundamente a nossa vida até agora. Eu me congratulo com todos os segmentos da comunidade universitária por termos dado este importante passo. Muito obrigado, está encerrada a sessão. Eu convoco a primeira sessão ordinária do Conselho Universitário para dentro de 20 minutos. Eu acho que o que muda, basicamente, é que nós passamos a ter um órgão permanente que tem uma estrutura muito atual, muito moderna,
com a participação de todos os setores internos da universidade e com a participação externa também, representando vários segmentos da sociedade civil. E isto certamente nos garantirá, daqui para frente, um mecanismo de direção da universidade com grande legitimidade e que poderá conduzir o processo de desenvolvimento e de transformação interna da universidade de uma forma muito efetiva. O secretário Pinotti, no discurso aí na reunião do conselho, defendeu a necessidade de uma abertura maior da universidade para toda a sociedade brasileira, né? E um dos pontos para isso seria a instalação de cursos noturnos. Como é que o senhor vê isso? Como é que isso poderia ser feito? Há alguma coisa nesse sentido já? Nós, a instalação de cursos noturnos na Unicamp, curso de graduação noturnos, faz parte do meu programa de trabalho nesses 4 anos na reitoria. E eu gostaria de anunciar que no ano que vem nós já teremos cursos noturnos. Ainda não estão definidas as áreas, e eu tenho certeza que, em relação aos recursos, nós obteremos, junto ao governo do estado, os recursos adicionais para a instalação dos cursos noturnos. Vai depender das áreas que vierem a ser instaladas. Obviamente, algumas áreas são mais baratas, outras mais caras. E nós levaremos em conta, em primeiro lugar, a opinião da universidade sobre isso, e em segundo lugar, também, obviamente, a disponibilidade de recursos e a dificuldade de implantação das áreas no período noturno. Como é que está, por exemplo, os estudos estariam em que pé hoje, por exemplo? Hoje nós fizemos um primeiro levantamento no ano passado, e a Pró-Reitoria de Graduação vai, nesse primeiro semestre, aprofundar essa discussão para que, em torno da metade do ano, nós tenhamos já definidas as áreas nas quais teremos curso noturno no ano que vem. Esse levantamento ele deixou claro que é uma necessidade hoje para atender a demanda de Campinas? Em algumas áreas. Que áreas, principalmente? Bom, o levantamento foi interno à universidade, né? Nós temos algumas áreas, como a área de matemática, por exemplo, que já gostaria de estar com o curso funcionando este ano. Seria em função da demanda externa? Em função da demanda externa e em função da própria disponibilidade e preocupação dos professores. Uma saída para a proposta do governador Orestes Quercia de criar a Universidade dos Carentes poderia ser a implantação dos cursos noturnos na Universidade de Itajaí, que ainda não tem? Eu diria as duas coisas, porque também é necessário que toda a zona leste de São Paulo tenha mais próximo o acesso à universidade. Eu vejo com muito bons olhos a criação de uma quarta universidade pública no estado, que esteja localizada justamente nas regiões de maior necessidade, como seria uma universidade situada na zona leste da Grande São Paulo. Mas, por exemplo, se o processo de seleção continua como o atual, isso não significa que os carentes, os moradores da zona leste, preferencialmente vão ter acesso a essa quarta universidade, né? Olha, eu acho que justamente o processo de seleção é um dos temas que é um dos processos pelos quais se produziu a elitização do acesso à universidade. E justamente a Unicamp está empenhada em buscar fórmulas de acesso que desvinculem a extração social dos candidatos da possibilidade do seu acesso à universidade pública e gratuita. Certamente isso passará por uma transformação, por uma melhoria da qualidade do ensino público de segundo grau, o que pode ser influenciado pela forma de realização do vestibular. Essa implantação vai ser gradativa, não existe condições de se abrir cursos noturnos em todas as áreas aqui dentro da Unicamp. Exatamente, ela será gradativa em alguns cursos primeiro e ano a ano, ou seja, nós teremos
uma implantação ao longo de 4 anos.